Rapaziadinha, gamezinho, bora! Aqui. Game of Skate especial, Praça das Águas. Bora? Oh, vai dar mó série do Netflix esse game. Vai ter esse game no Taquaral, no RJ, lá na casa do cara. Terceiro Game of Skate meu. Agora a diferença é que é em outra pista, mas nós vai fazer mais, hein? Taquaralzinha, nós vai ir também. Vai. Bora. Ele ganhou, ai, começa. Bora lá, solinho. Duas horas depois. Uma hora depois. Yeah. Pra quem andava mais no backside. TT, rapaziada! Não tem como, velho! Não, é só você mandar o flip normal e girar o corpo, ó. Meu corpo não responde. Gira o corpo. De novo, Gabriel, de novo. 3-0, velho. Que pariu. Tá foda, tem que começar a usar. Baseada. Terceiro game nosso. 3-0 pro Dani. Ainda tô na liderança, rapaziada. Vai ter muito mais, velho. Vai ter muito mais. O quê? Ah, não. Falou que vai ser 5-0. Oh, no próximo eu amasse, cara. Olha só. Vou tacar sempre na base. Mentira, eu sou meio podre mesmo. Preguiça de mandar. É, ruim sou eu. É que a pista é diferente, tô acostumado no Avenida. É, o chão é diferente, né? Diferente, o ar mais poluído. É, aqui é poluído pra caralho. Esse velho Campinas, eu falar pra você, se você entrar de carro, você tá f***. Se você entrar de a pé, você também tá f***. Isso aí, rapaziada.